E aí galera, que é inscrito no canal do Paparazzo Brasil. Hoje eu vou estar ensinando como tirar o cobre, na verdade como queimar, né? O cobre do motor, de qualquer motor, de ventilador, geladeira. Quando você achar o cobre, você queimando fica mais fácil, porque solta toda a cola que vem grudado no motor, que é bem difícil, e os barbantes queimam tudo também. Pessoal, não esqueça de deixar o like, deixar o comentário se você gostar e compartilhar. E se você não é inscrito, se inscreva na humildade. Valeu! Diesel, esse daqui é o óleo queimado. O que eu faço? Eu misturo o óleo queimado, coloco um pouco, ó. Foi muito. Vamos colocar mais do meio, né? Que é mais barato o óleo queimado. Olha aqui, ó. O óleo queimado. Eu coloco um pouco do diesel. Que o diesel dá aquela explosão, né? E é mais barato que a gasolina. Olha aí, ó. Aí todo motor que tem cobre dentro, geralmente ele vem com um monte de cola, né? Vem com um monte de cola, fio enrolado, fica difícil de tirar. Olha aí, ó. O diesel com óleo queimado, ó. Não dá aquele risco de explodir, né? Se jogar a gasolina, dá aquela explosão. Quem tiver na frente, sai de perto, né? Colei um copinho de diesel. Geralmente eu jogo quase uns 10 copos para queimar bem rápido. Compensa, porque o cobre tá R$ 32, R$ 34 aqui no Acre. Olha aí, ó. E fica mais fácil de tirar, né? Soltando a cola do motorzinho ali do cobre, que enrola o cobre das turbinas, fica bem mais fácil de retirar o cobre. Para quem trabalha com isso sabe que é difícil, dificultoso. Thank you.
Olha aí, ó. Depois que queima com fogo, diesel, óleo queimado, essas turbinas de cobre, né? Isso aqui é de motor de geladeira, tem vários modelos, né? Ela solta tudo da cola e fica fácil, ó. Olha aí, ó. Geralmente, para quem mexe com isso, né? Sabe que tem uma cola e fica ruim para tirar. Na realidade, não sai por causa da cola. Depois que queima, ó, a facilidade, ó. Vai só desenrolando. Esse daqui é fininho, é fino, né? O fio de cobre, mas no final compensa. Olha aqui, ó. Você faz um por um. Não vou mostrar tudo porque demora uns 10 minutos para tirar cada motorzinho desse de cobre. Mas a facilidade, ó. Sai facinho. Vale a pena tirar tudo. Mesmo que pese aí umas 10, 20 gramas, olha aí, tirando uns 10, olha o tanto que eu tenho aqui de cobre. Dá mais ou menos uns 3 quilos aqui, ó. Tudo esses motor de cobre, fio que eu queimei também junto. Eu queimei o fio junto e o motor de cobre. Olha aí, ó. É pouquinho, né? Parece que é pequeno. Mas sai uma quantidade boa, que já tá dando quase 3 kg. Vezes R$ 30 vai dar 90 conta. Só de cobre. R$ 90 aí trabalhando carteira assinada, 3 dias de serviço. Você faz em um dia com isso. Pessoal, esse era o vídeo. Valeu.